Oi, oi, galerinha do mal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou trazendo um vídeo de slime! Então, bora começar o vídeo! Então, gente, vocês vão precisar de um pote pra misturar, uma tigela no caso, cola branca, água boricada. Gente, água boricada é a mesma coisa que ácido bórico. Bicarbonato de sódio, um potinho de medida, massinha é opcional. Alguma coisa para você mexer. Outro potinho. Gente, então, não liga que esse potinho de medida, ele tá meio coisadinho porque eu enfiei ele no micro-ondas, aí acabou queimando. Aí eu tô apontando 100 ml, mas na verdade não é 100 ml. Eu achei que ia ficar muita cola, então eu acabei colocando 50. Aí a gente pega um potinho, uma tigela e vai adicionando a cola. Essa mina, e quando ela empina, geral quer se envolver. E quando ela chegou no fluxo, geral parou. Cintura fina e um bumbum grande, não teve quem não notou. Cabelo longo ao vento, troca sentimento por sensação. Faz pose pra foto, tirando onda, esqueceu quem feriu o coração. Sensacional, oh, assim cê mata o pai. Ela manda um quadradinho, sensacional, oh, vai que tá legal. Gente, agora vocês vão aprender como se faz bórax caseiro. Vocês vão precisar de água boricada. Ela também é sujinha por causa de outros slimes que eu fiz. Aí eu lavo a mão nela com a mão toda suja, então. Aí, bicarbonato de sódio vocês vão adicionando. Aí a gente vai adicionando. Aí a gente mexe um pouco pra ele dar uma diluída. Não precisa, tipo, usar 100% diluído, mas precisa estar diluído. Aí a gente vai colocando ele na cola e a gente vai mexendo. Aí, gente, como vocês podem ver, eu peguei o slime na minha mão, porque a gente tem que pegar porque mistura melhor na nossa mão. E conforme a gente vai fazendo isso, vai deixando uma consistência melhor no slime. E ele vai começar a desgrudar na nossa mão, e vocês vão ver. E o importante é lembrar que o bórax caseiro, ele só pode ser adicionado aos pouquinhos, não pode ser tudo, porque senão fica duro ou pode ficar com bem aguado assim. Agora, se vocês quiserem, vocês podem pegar a massinha e colocar. Por exemplo, eu não peguei o corante porque eu já sabia que
a massinha já ia dar uma cor pro slime. Então aí a gente foi mexendo. A massinha pode ser, gente, pode ser qualquer massinha. Tem gente que acha que não, e assim, eu já vi vários vídeos que as pessoas foram misturar massinha no slime e falaram que não deu certo. Mas assim, é porque você tem que colocar uma certa quantidade pro tamanho do slime que você fez. Porque, tipo, não dá pra fazer um slime desse tamanho e colocar uma massinha do tamanho que eu fiz e colocar uma massinha inteira, assim, tipo, a massinha roxa inteira, não dá. Aí, gente, nesse caso, eu fiz 2. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comente, se inscreva, divulguem o canal e tchau, tchau!